que vídeo brutando. Bora, bora, pega. Vai, Zé, aqui, ó! Aí, Zé! Ó, Zé, é um porco aí, Zé! O que você tá arrumando? Põe o cachorro aí na sua frente aí, ó! Aqui. Põe aí, põe o porco, que a porca entrou aí, ó! Vai, mais 5 metros pra frente! Caraca, os cartuchos. Não foi do outro, não? Ah, nem. Né?